Item de número 41, processo número 48100077519946. Recomendação número 48, de 25 de março de 2013, proveniente do Ministério Público Federal, Minas Gerais, para que a ANEEL revogue a exploração do potencial hidráulico denominado Pequena Central Hidrelétrica PCH Fumaça, em razão do alegado descumprimento das obrigações estabelecidas no artigo 3º, incisos 5º e 11º da Resolução Autorizativa número 344 de 2000, até que a empresa realize todas as reparações pelo direito fundamental violado. Relator, diretor André Pepitão da Nóbrega. O Ministério Público Federal, por meio da Procuradoria Regional dos Direitos do Cidadão, pelo ofício 2767 de março de 2013, encaminhou à ANEEL a recomendação de número 48, datada de 25 de março de 2013, para que essa agência adote as medidas necessárias para revogar a resolução autorizativa 344 de 2000. Resolução essa é que autorizou a Novelis do Brasil a estabelecer-se como autoprodutor de energia elétrica, mediante o aproveitamento do potencial hidráulico PCH Fumaça, um aproveitamento que possui 10 megawatts de potência instalada, e está localizado no estado de Minas Gerais, no município de Mariana, no rio Gualacho do Sul. Com vista à instrução do processo, a Procuradoria da ANEEL solicitou a manifestação da Superintendência de Concessões e Autorização de Geração e também da Fiscalização de Geração sobre os fatos relatados na recomendação do Ministério Público Federal. A SFG, mediante o Memorando 186, relatou que a licença ambiental de operação do empreendimento se encontrava vigente até 12 de abril de 2013, o que atestava sua regularidade naquele momento. Informou ainda que questionaria a autorizada quanto aos procedimentos tomados no sentido de renovar a licença de operação do empreendimento. E por meio do memorando 573, a SCG relatou que a outorga da PCH Fumaça encontrava-se em situação regular, uma vez que não foram constatadas nenhuma infrações registradas pelas áreas de fiscalização da ANEEL, no caso a SFG, a SFE e a SFF. Em 10 de junho de 2013, eu fui designado relator do processo por meio de ato de sorteio. E diante dos esclarecimentos prestados pelas áreas técnicas, a Procuradoria elaborou o parecer 322, de 13 de junho de 2013, mediante o qual apresentou análise jurídica da matéria e recomendou proposta de tratamento do tema. É o relatório. Posição da Procuradoria. Esse aqui é um caso novo, porque a Procuradoria normalmente recebe manifestações do Ministério Público e tem a delegação da diretoria para responder as informações aqui já em nome da ANEEL. Nesse caso aqui é diferente, porque o Ministério Público não pediu informações, ele já apresentou uma recomendação para que a ANEEL revogasse a autorização que foi dada, né? Nesse caso, como foi a própria diretoria que praticou o ato, a Procuradoria fez a instrução do processo para que a diretoria pudesse tomar a decisão se acata ou não a essa recomendação. E aqui é importante deixar claro que esse não é um movimento isolado, né? O Ministério Público começa a tomar esse tipo de iniciativa de apresentar recomendações aos órgãos. E a isso já tem sido até objeto de uma ação da AGU junto ao Conselho Nacional do Ministério Público, porque enxerga em muitas dessas recomendações possivelmente um movimento do Ministério Público de, se não acatar a recomendação, então ajuizamos a ação de improbidade contra os dirigentes, né? E a AGU entende que essa não é uma forma adequada de se endereçar a essas questões. O processo já teve um voto favorável do relator da matéria, mas está com pedidos de vista. Voto favorável a essa posição da AGU, que esse tipo de procedimento não seria o mais adequado por parte do Ministério Público. Mas, de qualquer forma, o que a gente fez foi instrução e emissão de parecer para que a diretoria pudesse tomar
a decisão. No caso concreto, o Ministério Público se insurge aqui contra esse empreendimento e ataca essencialmente a licença ambiental que foi emitida, né? Em relação a isso, a Procuradoria entendeu que não cabe à ANEEL questionar a licença ambiental, é um ato administrativo que tem presunção de legitimidade. Então, sob esse aspecto, não faria sentido acatar essa recomendação do Ministério Público. Mas, pelo relato, o Ministério Público também coloca outros dois pontos, né? Coloca um outro ponto, é que o reassentamento aqui não que era uma obrigação da licença ambiental, não estaria sendo cumprido. Então, nesse sentido, nós estamos aqui diante de um possível descumprimento da resolução da ANEEL, aqui no caso a resolução 344 de 2000, que deu essa outorga, que fala da obrigação de observar a legislação ambiental, né? Então, como isso é uma exigência da licença ambiental, a Procuradoria que opinou para que a fiscalização fosse aberto um processo de fiscalização para eventualmente apurar esses descumprimentos da resolução da ANEEL. No momento da recomendação do Ministério Público, a licença ambiental ainda estava vigente. Mas agora, no momento que a Procuradoria foi emitir o parecer, a licença já estava vencida, embora com a comprovação aqui de que o empreendedor já havia, pelo menos uns 4 meses antes, feito a solicitação de renovação dessa licença. Então, também é um outro ponto que eventualmente fica para ser examinado pela área de fiscalização e se entender... aplicar a penalidade cabível. Trata-se do exame da recomendação apresentada pelo Ministério Público Federal com o seguinte teor. Eu acho importante, vou ler a recomendação. O Ministério Público resolve recomendar à Agência Nacional de Energia Elétrica, na pessoa do seu diretor-geral, na época ainda era o Nelson Rubner, que adote as medidas necessárias para revogar a exploração do potencial hidráulico em razão do descumprimento apurado pelo CND-DPPH e por este parquê, das obrigações estabelecidas nos itens 5 e 11 do ato de autorização e da legislação, artigo 3º, resolução 344-2000 da ANEEL, conforme determina o parágrafo 1º do artigo 7º da resolução 344 de 30 de agosto de 2000. Até que a empresa realize todas as reparações pelos direitos fundamentais violados. Então, essa é a recomendação do Ministério Público Federal. A Procuradoria da ANEEL, por meio do parecer 322 de 2013, informou que foram as seguintes as motivações apresentadas pelo Ministério Público Federal para recomendar a revogação da outorga. Então, primeiro, o descumprimento das obrigações constantes do ato de outorga, haja vista a alegada violação dos direitos da população atingida durante a implantação da PCH Fumaça, nos termos do relatório elaborado pelo Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana. Outro ponto levantado foi a permissão pelos órgãos envolvidos no licenciamento ambiental da continuidade do empreendimento sem qualquer medida que, de fato, resguardasse o bem-estar das populações atingidas pela obra. A Fundação Estadual do Meio Ambiente, FEAM, estaria recomendando a não concessão da licença de operação ao empreendimento enquanto não se verificasse o cumprimento das condicionantes da licença de instalação, que o Conselho Estadual de Política Ambiental, o COPAM, teria condicionado a análise do pedido de licença de operação, no caso a renovação, ao cumprimento dessas condicionantes, que a licença de operação teria sido concedida antes de concluído o processo de negociação e de reparação dos atingidos pela PCH Fumaça, o que teria postergado para um momento futuro o cumprimento das medidas mitigadoras e reparatórias fixadas na LP e na LI. Que a Superintendência de Regulação Ambiental da Zona da Mata, SUPRAM, teria resolvido, pautada em norma ilegal, conceder a renovação automática da licença de operação com validade até 12 de abril de 2013, sem antes submeter o pedido à apreciação do COPAM e sem fiscalizar o cumprimento de qualquer das 12 condicionantes socioambientais fixadas na LO. Alega também o Ministério Público que os moradores da zona rural atingida pela PCH Fumaça
teriam noticiado graves violações aos direitos humanos durante a implantação do empreendimento, cujos efeitos persistiriam até o momento do protocolo da recomendação. O Ministério Público Federal teria apurado a existência de ofensas aos direitos de propriedade, à educação, à livre negociação, à moradia adequada, à saúde, à cultura, à reunião, ao devido processo legal e ao direito de ir e vir, que não teriam sido reparadas pelo empreendedor e que a ANEEL também não teria exigido a reparação. Que os danos causados ao meio ambiente e a terceiros afetados por sua atividade caberia ao empreendedor, independentemente de culpa, reparar. Que a licença de operação teria expirado em 12 de abril de 2013 e que a competência da ANEEL em fiscalizar a exploração da PCH Fumaça e que seria possível a revogação da outorga em caso de descumprimento das obrigações estabelecidas no ato da autorização. Então, todos esses elementos foram o que fundamentou a recomendação do Ministério Público. Constata, senhores diretores, que os fatos apresentados pelo Ministério Público como fundamentos para revogar a outorga da PCH Fumaça, eles se relacionam ao processo de licenciamento ambiental e às condicionantes nele impostas. Ocorre que não compete à Agência Nacional de Energia Elétrica participar do processo de licenciamento ambiental, sendo tal atividade competência exclusiva dos órgãos ambientais. A ANEEL detém, todavia, o poder dever de exercer sua fiscalização para verificar o eventual descumprimento das obrigações impostas pelo ato de outorga. E é exatamente esse o entendimento apresentado pela Procuradoria por meio do parecer 322 de 2013, no qual se transcreve alguns excertos. Diante das informações apresentadas pelo Ministério Público, pode-se entender que a obrigação relativa ao reassentamento da população atingida pela PCH Fumaça teria sido descumprida. Aqui é um dos principais elementos que o Ministério Público alega, que a obrigação de reassentamento que consta da LP e da LI, ela não foi cumprida pela usina. Da mesma maneira, diante das informações apresentadas pela Procuradoria, pela Superintendência de Concessão da Geração e pela Fiscalização de Geração, ambas da ANEEL, verifica-se nos autos que, conquanto o empreendedor tenha apresentado cópias da publicação do requerimento para revalidação da licença de operação da PCH Fumaça e do protocolo do pedido de sua revalidação, datado de 10 de dezembro de 2012, o fato é que a licença de operação da PCH Fumaça se encontra expirada desde 12 de abril de 2013. Então, a usina hoje está operando sem licença de operação. Tais fatos, em tese, podem caracterizar, respectivamente, violações aos incisos 5 e 11 do artigo 3º da Resolução 344 de 2000, o que caracterizariam infrações sujeitas à aplicação de penalidades de multa e, no limite, à revogação da outorga, nos termos da Resolução Normativa 63 de 2004. Que aprovou os procedimentos para regular a imposição de penalidades aos concessionários, permissionários, autorizados e demais agentes de instalações de serviço de energia elétrica. Assim, senhores diretores, conforme frisado pela Procuradoria no parecer 322 de 2013, a aplicação de qualquer penalidade, sobretudo a máxima recomendada pelo Ministério Público, que é a revogação da outorga, somente é legal e possível mediante a observância ao devido processo legal, ao qual requer respeito aos direitos ao contraditório e à ampla defesa. Na minha convicção, deve-se, portanto, ser instaurado o processo administrativo de fiscalização com o objetivo de avaliar as tratativas para a renovação do licenciamento ambiental e, no caso necessário, a aplicação das sanções cabíveis. Passo a leitura do dispositivo. A partir de tais argumentos e do que consta do processo 48.500.000.775.94.46, voto por determinar a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Geração que instaure processo administrativo de fiscalização com o objetivo de avaliar as tratativas para a renovação do licenciamento ambiental do empreendimento e, em caso necessário, aplique as sanções cabíveis. Aqui não é só as tratativas para renovação, e também o fato do empreendimento estar operando já com o licenciamento ambiental, a licença de operação vencida. Em discussão? Pois é, eu entendi que aqui o que eventualmente pode ocorrer é de que, caso essa renovação da licença de operação não aconteça, eventualmente o empreendimento não permanece em condições de operação comercial. Aí, eventualmente, caberia uma suspensão da operação comercial, não é isso? Perfeito. Então, essa avaliação será feita e aí, em
função da situação lá posta, cabe à fiscalização verificar se, de fato, ela está operando sem essa licença de operação, né, e se couber alguma sanção em função disso. Né. Mas também entendo que não cabe aqui, em função disso, revogar a outorga. Né. Revogar a outorga é um processo que tem que respeitar o devido processo, e aí é dentro de um rito mais apropriado. Correto. A ideia aqui é observar o ampla defesa e o contraditório. Então, está se dando foco aqui à fiscalização para que apure especificamente esse episódio, o fato da usina estar operando com licença vencida e o fato de, a princípio, pelo relato do Ministério Público, ela certamente vai encontrar dificuldade em renovar essa licença de operação. E que se avalie as sanções possíveis, e uma delas que se acena é o que o Dr. Romeu coloca, é a possível suspensão da operação comercial do empreendimento. Coisa que, pelo que eu entendo, a SFG tem competência delegada para tal. Se ela entender que é o caso, né, ela pode praticar o ato, né? Desde que ouvido previamente o empreendedor. Sim, sempre, né? Quer dizer, isso imagino eu que só uma medida dessa só seria adotada após um processo de averiguação, de fiscalização e com respeitando o devido processo, sem dúvida. Mas o que menciona o procurador, eu acho que é muito relevante, né, para que haja uma compreensão aí num âmbito maior, né, não só da ANEEL, mas eu acho que do processo de um modo geral dessa linha, porque não é a primeira vez. Né, nós recebemos aqui, que eu saiba, também uma solicitação na mesma linha dessa aqui para revogar o leilão da interligação de Manaus-Boa Vista, não é isso? Isso e uma recomendação também para o IBAMA. A gente já tem uma articulação da Procuradoria da ANEEL com a Procuradoria do IBAMA para a gente seguir uma mesma linha e, quando o processo estiver instruído, também para a deliberação. Na verdade, nesse caso, o relator já previamente sorteado é o doutor Edivaldo. Uhum. Ou seja, a atuação do Ministério Público é dupla. Ela quer revogar a outorga, né, que foi o objeto de licitação da ANEEL, e quer revogar também o licenciamento ambiental prévio. O prévio já tem o de instalação? Eu imagino que tem de instalação, porque é uma interligação que... Já, né? Já tem LO. Então quer revogar a LO. Pois nessa altura... bem, mas o doutor Edivaldo vai cuidar do assunto. Falou Edivaldo? Falou Edivaldo. Edivaldo. Essa bronca... Alô, Edivaldo, sim. Tá bem, ok. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por determinar a SFG que instaure o processo administrativo de fiscalização com o objetivo de avaliar a tratativa para a renovação do licenciamento ambiental do empreendimento, na licença de operação, e, em caso necessário, aplica sanções cabíveis ou até mesmo a revogação da autorização para operação comercial, se for o caso. Próximo item.